Gente, ontem o secretário estadual de saúde, Geraldo Rezende, esteve aqui em Três Lagoas e ele fez um alerta para a população, viu? Ele disse que se não houver a colaboração da população mais pessoas tomando a vacina contra a Covid, a situação em relação à pandemia vai ficar ainda mais crítica, até porque, segundo o secretário, gente, o momento mais crítico da pandemia nesse ano ainda está por vir. 2022 começou com números assustadores de casos de Covid em todo o Brasil. Em Mato Grosso do Sul e em Três Lagoas, a situação não tem sido diferente. Números elevados de casos confirmados e mortes pela Covid-19 têm sido registrados em todo o estado neste início do ano. O avanço da pandemia tem feito com que o governo se antecipe e instale novos leitos de UTI Covid. Mas o secretário estadual de saúde, Geraldo Rezende, durante visita a Três Lagoas nesta quarta-feira, disse que nenhum esforço por parte do governo vai adiantar se não houver a colaboração de todos. Sim, um alerta que nós estamos chamando a população a nos ajudar. Nós não vamos vencer de forma nenhuma essa pandemia e ela vai se arrastar por muito mais tempo se nós não tivermos a contribuição da população. E como a população pode contribuir? Buscando a vacina, é o único remédio que temos contra a pandemia. Evitar aí as aglomerações, usar as medidas chamadas não farmacológicas no enfrentamento da Covid. E mais ainda, a gente vencer a resistência que temos em alguns setores em buscar a vacina. Vários estados estão demonstrando. No Mato Grosso do Sul temos variáveis, mas a maioria das pessoas que estão indo a leitos clínicos e a leitos de UTIs e a óbitos são pessoas não vacinadas. Temos aí uma parcela de pessoas que não tomaram a segunda dose de reforço da Janssen. O Mato Grosso do Sul foi um estado que nós celebramos a conquista de uma proporcionalidade de vacina da Janssen maior do que os outros 27 estados, do que os outros 26 estados, né? O Mato Grosso do Sul, 27. E a gente tem 50% dessa população que não foi buscar a segunda dose. A dose de reforço, que nós começamos mais precoce do que outros estados da federação, porque nós atingimos a chamada imunidade coletiva também muito antes dos outros estados, mas nós temos aí uma parcela significativa de cerca de 200 mil pessoas que não buscaram a terceira dose, a dose de reforço, nos acima de 18 anos. E estamos tendo resistência porque, infelizmente, eu digo infelizmente, os não vacinas, ou seja, aqueles que pregam a não vacinação e os negacionistas têm avançado nos últimos tempos e, inclusive, trazendo dificuldades para a gente ampliar a vacinação nesse grupo que nós iniciamos recentemente, que é o grupo de crianças de 5 a 11 anos. Então, nós estamos aqui para dizer, a preocupação é intensa. Nós, e ao mesmo tempo que a população não quer vacinar, ela quer ter acesso ao leito. Então, isso é um paradoxo. Ou seja, se as pessoas não quiserem vacinar, que elas abdiquem de ter acesso a leitos clínicos, a leitos de UTI. Mas não é isso que eles fazem. O mesmo que está advogando na praça, na rua ou na rede social não vacinar, ou se nega a fazer a dose de reforço, ou completar o ciclo vacinal, é o primeiro que vem questionar os gestores, tanto a nível de município como a nível de estado, se falta o medicamento, se falta o leito, se falta o recurso humano. E nós temos aí recursos humanos que está a maioria deles, uma grande parcela, a média de 30% hoje do nosso efetivo, do nosso exército na saúde, estão afastados ou isolados por causa da Covid. O secretário estadual de saúde defende algumas medidas de restrição para conter o avanço da Covid-19. No entanto, entende que essa é uma decisão que deve ser tomada pelos municípios. Primeiro, que medidas restritivas nós vamos respeitar a autonomia de cada município. O próprio STF definiu isso claro. O estado, nós temos um comitê prosseguir, nós decidimos dentro do comitê prosseguir que vamos respeitar cada município. Cada município, devido às suas peculiaridades, às suas especificidades, toma as medidas. Nós vamos apoiar.
desde que entendemos que as medidas podem vir a contribuir para que a gente tenha o cessar desse avanço enorme da doença que tem, inclusive, nos preocupado muito e que ainda não estamos no auge. O auge poderá ser a primeira semana de fevereiro. E nós temos preocupação de não faltar leitos, essa é a preocupação do governador Reinaldo Azambuja, de toda a equipe do governo, que a gente cumpra um compromisso que nós assumimos lá atrás de não faltar leitos clínicos nem leitos UTIs. Agora precisa de ter a contribuição da população, mais uma vez eu reafirmo aqui.